Ontem eu estive aqui, encontrei vento de 90 km por hora, areia migrando numa velocidade incrível e o mar num recuo assustador. Agora volto e encontro dia muito bonito e um pouco do que sobrou da ressaca que tivemos essa noite. A água invadiu tipo duas quadras para dentro da avenida. Ainda temos a sobra por aqui. O mar está bem traiçoeiro hoje. Está forte, ocupou areia, mas ele fica numa situação assim, devagarinho, devagarinho, do nada vem com toda a força e pega as pessoas. Bom, podem ver o que estamos vendo ali, ó. Carros simplesmente atolados na areia. Agora estão numa operação para tentar tirar o segundo. Sempre lembrando que eles não estão dentro da areia da praia. Aqui é o final de uma avenida no centro de Mariluz, Praia do Imbé. O mar ocupa a areia toda. Hoje, se alguém quiser tomar banho de sol, teria que subir nas dunas. Ano passado, eu fiz um vídeo que flagrou uma ressaca extraordinária, algo totalmente anormal. Moradores de 20 anos aqui da região dizem que nunca teve visto. Semanas atrás fiz outro vídeo mostrando a morte de dezenas e dezenas de pinguins. Ontem estive aqui e filmei aquele fenomenal, aquele assustador recuo. Um dia depois do mar ter coberto a plataforma de Tramandaí. Claro que alguém vai dizer, ah, grande coisa, deixa de fazer alarde, isso é normal. Não, de fato, se olharmos os fatos de forma isolada, não tem problema nenhum. O problema é o conjunto da obra. Lembro de uma previsão que ouvi na década de 90, que a partir do início do século XXI, a órbita da Terra iria se aproximar do Sol. E esse fenômeno normal de milhares e milhares de anos iria nos colocar numa era pré-glacial. É claro que se estiver ocorrendo, não é coisa para amanhã. Levaremos séculos para chegar no pior. Mas os primeiros sinais a natureza está dando. A coisa já começou. O dito normal até bem pouco tempo já não vale muito. O Rio Grande do Sul está se tornando rota de tornados, rota de furacões. Temos essas mudanças drásticas no humor do Oceano Atlântico.
realmente está ficando diferente. Eu acredito que as autoridades, elas têm a obrigação de serem mais honestas e explicar exatamente o que está acontecendo, pelo menos para preparar as pessoas para que não aconteça mais com elas o que está acontecendo com esse pessoal aí. Caminhando com um carro numa avenida, de repente vejo uma situação. Se quiser ter noção do que eu falo, pode assistir meus vídeos no YouTube. Agora, se preferir, eu vou colocar todos, não são muitos, numa postagem só, no www.sofadepobre.blogspot.com, com o título Sinais da Natureza. Vamos prestar atenção. Não estou querendo fazer apologia à catástrofe, só estou avisando. Algo está acontecendo. Os governos sabem e não estão avisando a população. Não é possível ainda existirem casas como essas aqui, à beira da areia, numa região que do nada estão acontecendo ressacas e o mar está invadindo. Imagine uma madrugada com essas casas aqui cheias de gente e o mar resolver mostrar que realmente não estava brincadeira.